especificamente, tem um trabalho histórico aqui da região que diz que ele foi mantido por questões religiosas. Né? E aí existe uma tese de doutorado de um pesquisador que fez esse levantamento da história da devastação aqui do Vale do Paraíba, e ele menciona exatamente essa questão das figueiras que são mantidas. Né? Quando houve a derrubada dessa região para o café, ela foi mantida por essa questão de respeito. Ela é antiga, a gente sabe que ela tem uma idade considerável, até por causa desse porte, né, que ela tem. Você circular ela, você vê que ela é mais impressionante.
jogado gás mais gás menos para a atmosfera. Volta Redonda tem um alto índice de deucotério. Começou como um depósito de escória temporário. Não, de repente tornou essa montanha que nos assusta. Muito diferente dos bairros. Não somente com o pó preto nas nossas narinas, nos nossos quintais, mas o pior, com medo. Medo diário dessa montanha desmoronar para dentro do Rio Paraíba, causando danos ecológicos que as autoridades dizem que não há perigo algum. Mas nós, moradores, percebemos que só o medo. Não somente essa montanha de escola, mas também, infelizmente, a nossa impotência diante desse fato que convivemos diariamente. Redonda, plantada no Vale do Paraíba, dentro de um anel do rio, conhecida hoje como a cidade do Aço, capital pioneira da grande siderurgia no Brasil. Volta Redonda era um povoado quando o presidente Getúlio Vargas, em 1941, Volta criou Redonda. A companhia. Volta Redonda. Os representantes Volta Redonda.
uma tecnologia que custou sangue, suor e lágrimas. Autoridades e o povo. 1976 a 1985, Volta Redonda foi uma das áreas de segurança nacional a pretexto da posição estratégica. Áreas de segurança nacional se aprofunda de maneira aterrorizante as prisões e mortes sob tortura, bem como o número de desaparecimentos forçados. Em nome da segurança nacional e da luta contra a subversão, a cidade nasceu, cresceu e prosperou em função de uma empresa estatal. O movimento operário começou a ganhar força. E lutaram por um ideal, em busca de justiça e da liberdade. A situação em Volta Redonda, não sei se o país todo era a mesma consciência. Os membros das comunidades eclesiais de base. A mesma consciência. Mandado judicial em nome do restabelecimento da ordem e da defesa do patrimônio público. Tensa situação em Volta Redonda, no estado do Rio. Três metalúrgicos morreram ontem à noite durante choques com soldados do exército e da polícia militar. Eu fui procurado por dois soldados do tempo de Brizola, que era um grupo que especialmente preparado para enfrentar o que naquela época chamava o Esquadrão da Morte. E esses dois desses soldados, componentes desse grupo, vieram me procurar. Eu chamei mais um companheiro, padre, e atendi. E ele então me comunicou que eu e o prefeito estivéssemos atentos, por
nós estávamos condenados a ser alvo de um atentado de morte. Que não seria em Volta Redonda, seria na estrada, para não caracterizar que o crime era daqui. Para não caracterizar que o crime era daqui. Eu caí do lado da ave. Ele bateu com a cara na ave, como explodiu na costa dele na ave. Na mudança que fizeram na CLT. Volta Redonda também já correu sangue antes, para vocês jovens saberem, do que já sabe, se não sabe, eis aqui a informação. O governo federal sindical de Volta Redonda, que estava em greve em 64, uma greve que representa a política ao golpe. Isso é muito importante, está documentado. Está documentado. Começou a dar choque no pé, dentro da panela, na torta. Eu vi uma colega nossa abortar o filho. Amarrado na consequência também. Não posso ouvir barulho de elétrico. Então eu sabia o que está acontecendo comigo. Tem gente que mora aqui, o choque de corrente de barragem, barulho de voo, entende? E não sabe o que aconteceu. Inflama entre o osso, vão buscar a gente, tá? Em casa, me pegaram na escola técnica, a carne de sangue. Aqui correu muito sangue, tá? Correu muito sangue. São filhos da ditadura. O meu filho do meio, que é oficial, entendeu? Fez um curso no Rio, tá? Ele ouviu falar o seguinte: eu prendi quando ela se candidatou, eu prendi a Dilma, tá? Torturei a Dilma, tá? E corro o risco dessa filho ganhar, e se ela ganhar, me fu. Você tá entendendo? Falou dentro da sala de aula. Meu filho falou assim, que chorou na hora, porque ele sabia a minha história. Hein? Sabia a minha história. O Brasil, dentre todos os países da América Latina, foi o único que não realizou sua justiça de transição. O que foi feito com a lei de anistia foi um grande acordão, aonde todo mundo saiu ileso.
O Brasil não liquidou essa dívida. Eu posso ter esse orgulho de falar. Eu fui soldado do Dom Valdir. Ficar na casa dele, vigiando ali daqui, que a ordem era matá-lo. Dom Valdir nos protegeu, nós protegemos ele. Nosso amigo, o meu xará, que está aqui, é testemunha também, é o seguinte. Um amigo nosso que faleceu agora bem pouco tempo, Genival Luiz da Silva, um comunista. Ele, Dom Valdir, ficou na porta do hospital, tá, da enfermaria dele, porque a ordem era matá-lo. Dom Valdir ficou aí, fez esse trabalho. Foi um homem de muita coragem, tá? Deu muito apoio na comunidade, tá? E a classe trabalhadora de Volta Redonda deve muito a Dom Valdir. Não é pouco, deve muito mesmo a Dom Valdir. Eu não sei se vocês sabem, né? Se vocês forem na praça Juarez Antunes, entendeu? Aquele memorial que está lá de Macapá, os nossos governantes daqui de Volta Redonda, principalmente, entende? Poxa, falta com um respeito tão grande com aquele memorial ali, da dos três mortos, entendeu? Porque colocaram, entendeu? Os bancos descortam o memorial. Pô, acho daí um desrespeito quase para mim. Pegaram para esconder a vergonha do país. O que que fizeram? Colocaram uma passarela para esconder a vergonha do país. Colocaram a passarela, tá camuflado ali. Porque antes você passava lá no chuveiro, você olhava e via a vergonha desse país. Para esconder essa vergonha do país, fizeram uma passarela para camuflar aquilo lá e continuam fazendo isso até hoje. Colocaram o meu Dom Valdir lá, está escondendo. Então, esse desrespeito com a verdade e com a história desse país. Olha, os professores de história de Volta Redonda, quando eu tenho a oportunidade de dar entrevista para eles, eu falo: divulgue, conte. Para os nossos alunos ficarem sabendo o que aconteceu aqui em Volta Redonda, que bem poucos sabem. Eu encontrei com um rapaz de 34 anos, fiquei com vergonha. Eu não sabia de nada, eu falei: rapaz, tu tens autoridade para sofrer com essa razão? É verdade mesmo? Está acontecendo comigo com o senhor? Quer dizer, eles não acreditaram, porque os próprios pais escondem a história. Então tem que divulgar mesmo, entendeu? Porque ó, isso aí está para voltar. Está para voltar por quê? Olha o Bolsonaro aí, ganhou maciçamente. Hein? Continua a mesma história, entendeu? E se nós não contarmos o que que houve, a verdade, o que aconteceu, hein? Vai acabar, entendeu? Vai acabar e vai ficar camuflado. E nós temos que colocar isso à tona, entendeu? Então, toda oportunidade que eu tenho, entendeu? Eu falo e falo com meus professores de história também, entendeu? Eu conto a mesma história, falo com os alunos também, às vezes eu vou nas escolas, falo e conto a história, entendeu? Eu não tenho revanchismo, não, entendeu? Mas eu não quero que isso volte a acontecer novamente. O Brasil é o único país da América Latina que não colocou no banco dos réus, não condenou os seus criminosos de lesa humanidade.
Como assim? Tá? Tá, peraí.